tô com 40 anos nessa jornada renhida. Sentindo a baixa do plano e os tupetes da subida, e assim vou cantando as mágoas dos sacrifícios da vida. Eu comparo a nossa vida à rosa que perde a essência, os olhos falta visão, as pernas sem resistência, e termina chegando o dia do final da existência. Estou numa impaciência que só o tempo decide. O que é divino me agrada, o que é terreno me agride, porque passei do estágio que a raça humana reside. O homem que se divide tendo luxo como prova, pra que pensar em dinheiro, carro, terra e mulher nova, nada disso a gente leva pra o antro escuro da cor. Depois que tive uma trova, que sou bom trabalhador, que a justiça é uma farsa, que pobre não tem valor, tirei do meu dicionário um bicho chamado amor. Nossa vida é como a flor que a natureza cria, mas vai perdendo a essência que o tempo lhe deprecia, e findando despetalada no sopro da ventania. Depois que dei alegria e não fui compreendido, insinuei algum homem é um covarde bandido, não dou um tostão de volta do besta puro sabido. Sei que o homem é iludido com dinheiro e com beleza, mas depois que ele envelhece é que vai ter a certeza que a vida não vale nada e a carne só tem fraqueza. Depois que tive a certeza que todo beijo é sobejo, que Judas com beijo falso tirou de Deus o desejo, prefiro mais ante um tapa do que um resto de beijo. Judas deu-lhe um falso beijo que prometia lhe amar. Pedro era o seu amigo, mas também pôde negar que não conhecia Cristo antes do galo cantar. Eu estou capaz de jurar nos pés do reto juiz, nunca fiz ninguém sofrer, fiz a família feliz. Não sei se o mundo entende os sacrifícios que fiz. O que eu quero é ser feliz, ser poeta e cantar bem. Já está conscientizado que um dia a morte vem. Não conserva o orgulho e nunca ter ódio a ninguém. Religião também pouca coisa me seduz. Mahatma foi um exemplo, Confúcio foi uma luz, Buda foi um grande homem, mas eu prefiro Jesus. Também gosto de Jesus, sei que é um mestre profundo, querendo transformar tudo numa fração de segundo, que ele é a esperança da alma de todo mundo. Me defendendo do mundo, da maldade e do inferno, fico no meu mundo humilde, fujo do mundo moderno, esperando um dia entrar na casa do Pai Eterno.
Eu sei que Deus é eterno, é verdade, é amor. Tem o brilho da estrela, tem o perfume da flor, e é ele quem orienta a vida do pecador. Geraldo, bom cantador, nosso velho juazeiro, te manda um grande abraço, Helena te manda um cheiro, e parabéns pelo programa desta TV Jangadeiro. Eita, meu Deus, o programa tá num nível extraordinário. Quando se fazia presente, meu avô Manuel Amanso, que havia cantado com o avô de Pedro Manuel Galdino Bandeira, cantador extraordinário. E Pedro, a gente mexendo, cantando uma sete linha, eu terminei dizendo, meu avô Manuel Amâncio cantou com Manuel Bandeira. Pedro Bandeira fez uma sete linha memorável dizendo, Manuel Amâncio Pereira, o seu avô predileto, cantou com Manuel Galdino, um repentista completo. Vejam só como ficou, cantava avô com avô, agora é neto com neto. Isso é antológico, hein, Pedro? Atender, socorrer e ser... Você sabe que ser doido é ter uma virtude, né? Eu disse, meu primo doido contou que tem um doido casado com uma prima dele doida, filha de um ré adoidado. Os dois nessa maluquice começaram na doidice, mas antes de endoidecer, o doido foi se adoidando e a doida tá esperando um doido novo nascer. A família toda é doida, doido pai, doido avô, um doido deixou outro doido, que outro doido contou que um doido morreu de doido, que outro doido matou. Eu também sou meio doido, tão doido que me confundo. Lá em casa tudo é doido, doido Zé, doido Raimundo, doido Chico, doido Antônio, doido João, doido Edmundo, doido preto, doido limpo, doido branco, doido imundo, doido toma banho no raso, doido toma banho no fundo, doido de hoje e de ontem, não tem mais doido que conta os doidos que tem no mundo. Lá em casa tudo é doido, doido vai e doido vem. Esse essa mulher era doida, eu sou um doido também, doida, doida, pura doida, que a doida quem me quer bem, na hora que o doido vai, é na hora que a doida vem, doido eu e doido ela, essa doida me quer bem, mas não troco minha doida por a doida de ninguém. Quando a doida beija o doido acena o estrofo. A doida convida o doido para sair do meio do povo, a doida espanta o jumento, o doido pega nos troncos, a doida espanta a galinha, o doido quebrando o ovo, a doida convida o doido para sair do meio do povo, o doido sente um cansaço, passa a mão no espinhaço. Toda noite é um abraço, todo ano um doido novo. Obrigado. Crescendo a safra de doido, né, Pedro? É isso aí, bonito, lindo. Nós estamos com o programa De Repente, cantoria pela TV Jangadeiro, Brasileirão das Confecções, vende com cheque pré-datado, crediário e cartão. 084-222-0692. E deixar no ar para os amigos que 25 deste eu estou completando 30 anos de viola. Já? Já 30 anos, 44 de idade, né? E estamos fazendo a quarta noite das violas, Câmara Cascudo, prestando uma homenagem a esse amigo de vocês. Começou a cantar com 14, né, Ferreira? 14 anos, é isso. Pois é, nós temos mais 5 ou 6 minutos, vocês escolhem o que querem cantar, né? Lindo, Geraldo. Queria também dar o meu telefone lá no Juazeiro do Norte. Então, tá. E dizer que estamos preenchidos de cantorias, graças a Deus. Estamos cantando em todo o Nordeste, cantando muito na Bahia, no Piauí, no Maranhão, também no sul do país. Dizer para você que Luiz Vieira acaba de gravar, isso é bom para tua notícia do teu programa. Luiz Vieira acaba de gravar de minha autoria, Jesus na Beira do Mar e a Existência de Deus. Isso é ótimo, parabéns. Um disco clássico que traz o instrumental de Zé Ramalho e o acompanhamento de viola de Zé Ramalho. Luiz Vieira, lindo, mandou um abraço pra você, bem grande, ele é lindo. Agora nós vamos dizer que o nosso telefone em Juazeiro é 085, que é o Ceará, 571-1999. 571-1999. Dizer que Luiz Vieira, além de um grande compositor, de um cantor excelente, é o melhor apresentador de artista do Nordeste na televisão. Vamos embora, Pedro Bandeira e Severino Ferreira. Estilo na prova.
programação eu tô convidando a Pedro Bandeira, que a gente cantando faz uma carreira, se fala em Nordeste, se fala em Sertão. Se pede a Deus uma inspiração, que o repentista pois possa falar nas coisas da terra, nas coisas do ar, no rio que faz sua correnteza, dá banho de poesia nessa fortaleza, no ideia de galope da beira do mar. Pequena, me sento na mesa, recordo a beleza que tenho na roça, que eu me criei na pobre palhoça, olhando a mamãe que era uma princesa. Sou um homem simples, não tenho riqueza, nasci nesse mundo pra improvisar, cantando as belezas lá do meu lugar, a casa querida, que é casa matriz, o tronco e a rama, a folha, a raiz, nos 10 de galope da beira do mar. Nesse Ceará me sinto feliz, canto com você que é mestre, meu mano, falando no vale que é jaguarimano, em toda beleza lá dos Cariris. Nossa fortaleza, capital matriz, o grande teatro de Zé de Alencar, tem mais de uma praia para se falar, história e lenda, fábula e poema, e a grande lembrança da Indiracema, no ideia de galope da beira do mar. Da Paraíba, mas vivo no esquema de grande rumeiro, que é do meu padrinho, pego na viola, piso no caminho, canto o Ceará, que é de Iracema, casca de pau, taco de jurema, enrolo num verso pra improvisar, lembro o Cariri, que é meu lugar, eu canto a cidade, o clima e o mate, arrasto o marceiro da Serra do Crato, cantando galope na beira do mar. Nosso repente é dom abstrato que o poeta canta e faz de improviso, na hora que ele força seu juízo, entra a poesia, lhe dá o contrato, você do sertão que mostra o retrato, que é grande poeta que sabe falar. Eu que sou um filho norte portuguar, sou lá de Natal, terra que me agrada, por isso me duplo com meu camarada pra cantar galope na beira do mar. Chamo o Severino pra uma jornada, você é poeta e muito trabalha, vamos Juazeiro cantar em Barbalha, passar 15 dias na minha morada, beber uma cerveja, uma cama gelada, inventar umas cantigas em mesa de bar. Você tá meio velho, precisa rezar, tem uma oração, vai lhe dar conforto, rezar nas pedreiras da Serra do Horto, cantando galope na beira do mar. Que o Juazeiro tem muito conforto por ser uma terra que acata o rumeiro, onde o Padre Cício lá em Juazeiro, para aquele povo sei que não tá morto, é muito bonito a Serra do Horto e a de São Pedro a gente olhar, tem o Araripe pra gente cantar, pois é uma terra de mano de suco, ela se divide junto ao Pernambuco, no ideia de galope da beira do mar. Juazeiro, que é terra de suco, terra abençoada, que é do meu padrinho, que é Padre Cício, que é o meu caminho, que se avizinha com o Pernambuco, beber uma caminha, tomar do meu suco, e para uma missa de novo rezar. Severino, amigo, precisa escutar do meu Juazeiro qual é nosso estilo, e ouvir os sermões de Padre Murilo nos 10 de galope da beira do mar. Viola.